Bom, durante a madrugada também, Beatriz disse que Davi tem que ficar bravo mesmo quando chamam ele de manipulador, porque ele não manipula ninguém ali no Fadas. Ela afirma que eles nunca foram manipulados por ele. Gente, quem é manipulado não vai dizer, ah, eu fui manipulado, né? Vamos combinar. A manipulação é uma linha muito tênue. O que eu vejo o Davi fazendo não é necessariamente uma manipulação. Eu vejo que ele atua como uma espécie de líder no Fadas, depois que a Denisiane saiu, especialmente. Quando a Denisiane saiu, ele assumiu esse posto, dando as sugestões e falando o que ele acha que seria melhor para o grupo. E se o Davi tivesse tão errado nas sugestões que ele desse, o grupo estaria menor, né? E pelo contrário, o que a gente está vendo é o gnomo diminuindo e o Fadas permanecendo intacto. Ou seja, a liderança que o Davi exerce no Fadas, as sugestões de nomes que ele dá para votos no Fadas, acabam saindo. Então, ele está apenas fazendo o que um líder faz. Eu não vejo isso como manipulação. Manipulação seria se todo mundo fosse contrário ao que ele quer e ele fizesse as pessoas fazer da mesma forma, sem que as pessoas percebessem. Será que ele faz isso? Comenta aí que eu quero saber.